presença de espírito, Arte. É uma sensação do seu espírito observando alguma coisa. A arte é uma coisa totalmente subjetiva e que numa guerra a gente não vai precisar dela e que na paz a gente não vive sem ela. Nada me prende, desde que seja esteticamente agradável para mim. Essa liberdade é a minha lei. É, eu sempre fui muito tímido, muito inventivo, muito fechado na minha cabeça. Então minha cabeça voa alto. Constrói o mundo inteiro dentro dela. Me lembro na minha infância, a gente teve um episódio na nossa infância que foi delicioso. Uma vez nosso pai achou um caranguia desses de pipoquinho, achou jogado na rua. Eu lembro ele chegando e falando, achamos um carro, fomos buscar, e a gente reformou inteiro, desmontou tudo, pintou, abriu o motor, a gente picou. Essa história é legal, ter um carro não tem graça, né? O cheiro da gasolina, o ir andar, o carro pichipar. Acho que é por aí as coisas. A relação do artista com a arte é muito visceral. Essa peça aqui tem um significado para mim. Ela significa o pé mais solto que eu fiz na época, o primeiro pé mais solto. Compi muito para chegar nesse pé, as proporções. É uma peça muito solta. A primeira mão grande, como eu cheguei nessa mão, o quanto as alternativas que eu fui criando para chegar nessa mão, o quanto eu gosto dela, então é uma peça completa para mim. Então o que, que acontece? A arte na minha casa, exagerando um pouco, ela é morta. É muita peça amontoada para todo lado. Ela não está viva. A única forma do artista evoluir é ele escoar o trabalho dele. O trabalho dele tem que ir embora. Para algum lugar. Não importa para onde. Se não for embora, vai oprimir ele. Porque ele está produzindo, está produzindo. Essa produção está se amontoando, está apagada, está sem vida, está sem admiração, está sem comunicação, está se comunicando com ninguém. Eventualmente está até travando o artista, porque está lá tantas referências e tantas coisas. Em algum momento ele morre afogado nisso. Essa peça Pau Brasil era um marco para mim. Foi inspirada numa posição olímpica. A peça de ponta-cabeça. O que tem de mais pesado nessa peça? O pé. Ele é fisicamente pesado, ele é esteticamente pesado. E na hora que eu fui fazer o pé, eu tomei uma decisão de pronto, vai ter um pé só. Essa é uma ruptura muito grande, esse é um desapego muito grande. E isso foi um passo muito importante na minha carreira. E o nome dela é Pau Brasil. É um atestado da minha relação com a desconstrução do figurativo humano. Então ela começa a quase ser uma planta, um objeto, uma outra coisa, e o nome está com essa provocação, Pau Brasil. O produzir uma obra de arte é um momento de não reflexão, não julgamento, é um momento em que é muito frequente a minha mão está comandando. Está produzindo sem raciocinar, sem pensar. Procuro entrar nesse momento mágico de fluidez de trabalhar minha peça, de perder a noção de tempo, de deixar minha mão trabalhar sozinha e solta, perceber a emoção do final de tarde, perceber um cheiro, perceber uma mensagem não dita, o movimento do corpo, a expressão do olhar. Tudo isso, de alguma forma, eu tento construir.
A obra de arte, quando sai daqui, não é mais minha. A linguagem que a obra diz para mim não interessa para ninguém. Eu quero saber qual é, o que me interessa é o que ela diz para você. Então, quando ela é sua, ela é sua. Ela passa a ser a sua obra de arte. Eu, inclusive, acredito que admirar a arte também é arte. Se comunicar com uma obra de arte, o quadro que tem na sua casa, é arte. Tão, tão legítima e rica quanto produzir. A arte tem esse poder de se conectar com a alma das pessoas, com a emoção, com um lado da vida não racional. E eu acho que a arte é uma das poucas coisas que o ser humano tem capacidade de construir ou conceber que tem essa mesma força da natureza. É uma percepção muito maior, é muito não racional. E eu relaciono tudo isso à alma. Então, eu acho que a arte é uma janela para a alma. E não só a alma do artista, a sua alma. Então, desconectado do seu Criador, que ela represente a outro tanto quanto a ele um dia representou. Fernando entrou na galeria com essa característica do figurativo, que eu acho que é uma das tendências mais difíceis de marcar uma trajetória com uma identidade própria. É uma figura estilizada, ele vem cada vez mais tem um tema que ele usa no mergulho, que eu falo que é ele, na verdade, né? É o personagem dele como artista mergulhando aí na sua criação. E essa questão do voar dele, quando eu olho, até com a leveza do próprio trabalho, né? Mesmo quando a peça é uma peça que está apoiada, ela tem uma questão da leveza que é fundamental. Tudo dele é muito leve. As peças dele estão sempre, parece que vão flutuar. Assim, é quase como se estivesse entre o momento que ele pulou e o momento que ele vai chegar. Né? A forma de dar aquela esticada. Né? Eu acho legal exatamente esse tipo de interpretação que ele faz em quase todas as peças. Mas se você olhar todos os trabalhos, tem uma relação com o sonho. Parece que todas elas sonham com alguma coisa. Então, a leveza e o sonho são dois fatores importantes para o trabalho dele. E é interessante porque quando o público gosta do trabalho, essa é a primeira sensação, como você tem com o sabor, quando você come alguma coisa e tal. Então, sem que você perceba, você se identifica, né? E começa a curtir a coisa do trabalho. Quando você compra um trabalho, você vai, com o tempo, desenvolvendo até algumas linguagens que nem sempre foram as do artista. Eu sei que a arte é a minha melhor. É o que eu tenho. É a minha forma de transbordar pela arte.